com uma subida, não é? Vazinhos. Ah, estão aqui eles. Bom dia! Bom dia! Então já iniciámos o nosso percurso. E já estamos a subir. Não, mas já fizemos um aquecimentozinho. Plano. Agora é que já estamos aqui numa subidinha. Esta etapa vai ser fixe. Vai ser a mítica rota dos hospitais. Hospitais. Está alguma neblina, mas nada de outro mundo. A visibilidade é suficientemente boa, pelo menos aqui, para se fazer o caminho. E de qualquer forma, mesmo que caia uma neblina muito forte, nós temos sempre a parte de apoio eletrónico, né? Coisa que os peregrinos do passado não tinham. A gente leva sempre a trilha com o GPS ligado. Quando em caso de dúvida consultamos, normalmente não é necessário porque o caminho está muito bem marcado. Mas se houver um nevoeiro intenso que não nos permita ver as setas, temos sempre a hipótese de poder consultar. Portanto, quando chegarmos ao local, epá, que está a gostar de falar. Isto de manhã antes está bem quente, custa. Quando chegarmos ao local onde vamos ter que decidir se seguimos ou não pelos hospitais, a decisão que tomarmos vai ser em consciência com o aspecto climático que esteja na altura, mas também conscientes que temos auxílio à navegação. Bem, como vou ficar um bocado ofegante, falar e andar e que essa coisa toda, a gente já continua. Até já. Primeira sessão de strip. Achámos que hoje ia estar muito frio, ia estar assim uma coisa muito má. Então resolvemos vir de sweatshirt, calças. Já saiu a parte de baixo das calças, já saiu a sweatshirt. Porque isto está a começar a ter mais água do lado de fora do que do lado de dentro. Há de ser nada. Parámos aqui para fazer umas reparações também. Mas esse dedo não tinha problema nenhum ainda. Antes que tenha, como está chateado. Deste dedo. Está a colar lá grande coisa. É só para. Eu vou ver aqui o que é que está a passar. Mas o que é que estás a fazer? Já passámos grado. Grado? Não, é grado. Borges. Passámos Borges. Já anda a trocar o nome de todas as terras. E já estamos a subir, há um bocadinho. Ainda não é o caminho dos hospitais. Mas daqui a bocado já estou capaz de ir para o hospital. O caminho é bonito. É a subir. Eu sei que no vídeo isto não se tem noção do que sobe. As marcas continuam aqui a acompanhar-nos. Está uma umidade muito grande. Por isso ainda transpiramos mais. Em breve vamos entrar na nuvem. Não é fazer partilha de dados. Mas é mesmo porque estamos a começar a subir. Começamos a entrar na zona de neblina. Quando íamos lá mais em baixo, víamos que havia nuvens. E agora que já estamos numa cota mais elevada, estamos a começar a estar assim frente a frente com a nuvem. Portanto, a caminho dos fantasmas. Agora não deve subir muito mais, porque pelo que eu vi a altimetria até à separação do caminho dos hospitais do outro, do que contorna, não era muito mais do que o que temos agora. Portanto agora deve ser assim tipo um planalto. A gente já está a fresquinhos,
que isto estava a começar a deitar fumo. Está tudo bem, estamos bem e capazes de enfrentar a montanha. Ora bem, estamos a chegar. Estamos a chegar ao tal sítio. O mítico local que tem as duas rotas. Portanto, lá pola, para o hospital. Já vi isto em tantos vídeos. E agora temos de tomar a decisão. Vamos reunir. Bom dia, portuguesas. Olá. Olá, tudo bem? Tudo bem. Como vai o caminho? Está ótimo. Vamos tomar. Vocês também são portugueses? Não, sou checa. Ah, ok. Mas fala bem português. Mas pronto, obrigada. Está aqui. Eu estava a falar português connosco. Bom dia. Vai, olá. Então vamos tomar a decisão, vamos votar. Votas nos? Eu vou para ali. Também vou para ali. Eu vou por aqui. Ok, tchau. Tchau. Então lá. Tchau. Muito fixe. Então, e vocês vão para aí ou por aqui? Muito. Vão para aí ou por aqui? Fixe. Vamos para o hospital. Então a gente já se vamos tentar. Já. É pena não sairmos. Sim, é pena. O... Por isso saímos mais cedo, mas não, não a gente, ajudou muito. A gente foi ao contrário, a gente saiu um pouco saímos mais tarde um hoje, mais tarde para ver porque se quanto mais tarde for, sim, mais isto vai abrir. Mais cedo, mas a senhora lá de... do Albergue, Albergue. Almoço. Recomendo que saímos mais tarde sim, para sim. ver. Mas porque com o calor, agora quando começar a aquecer, vai abrir, não é? Sim. Como aconteceu ontem. Sim, ontem. Sim, e... ao fim do... sim, do ontem dia. Quando já, não tinha, já estávamos parados é que houve sol. Sim, então sim. A gente hoje é um bocadinho mais tarde. O risco de passar aqui com o nevoeiro é se não virmos as setas. Sim, temos mas... que estar muito atentos. Sim, mas nós temos GPS. Tchau. Tchau. Pronto, e agora entramos na mítica rota dos hospitais. Cá vamos nós. Lá mais à frente a gente já fala mais. Porque isto não podemos também falar muito, porque ficamos cansados. Cá vamos para o caminho original dos peregrinos. Sónia Lorenzo. Diz lá como é que tu dizes. Sónia Lorenzo. Tenho reserva para hoje. Tem, tem. Olha, a reserva que te espera está depois deste monte. Eu que nunca suava. Não suavas? Tu nunca subias. Pensa que isto aqui é o Forte da Graça. Então, mas lá na minha terra só planícies. É. Planícies alentianas. Aqui é que tem graça, não é lá? Tem uma graça, é bruto. Então, nós vamos já a fazer a subida dos hospitais. E acho que isto ainda não é o pior. Pelo que vi, isto aqui ainda é um estradão. Que até a pica passava aqui, que era uma maravilha. Bem, agora vou só mostrando assim um bocadinho, que isto falar e zurrar, não é zurrar, é gravar. Olha, aquelas vacas estão a olhar para a gente. Eu não sei se veem as vacas, mas eu garanto ali vacas no meio do nevoeiro. A nossa esperança é que isto, a gente passe para cima do nevoeiro e... Oh, lá, graças. E a gente passe para cima do nevoeiro e lá em cima está um sol. Resplandecente. Bora lá, continuemos. Cá estamos nós. Voltámos ao Alentejo. É melhor puxar para cá, não? É? A subida continua, o caminho é bom, agradável, vamos focar nos aspectos positivos. Não está calor, está fresquinho, imagina o que é fazer este caminho debaixo de um sol escaldante de 40 graus. Já tínhamos evaporado. Assim, cá vamos nós.
graças à água também se consegue ver bem as teias de aranha, são mais que as mães. Isto temos aranha aqui, autênticos lençóis de teia de aranha. São visíveis devido às gotinhas de água que estão lá acumuladas. O nevoeiro tem a sua magia especial porque encobre os sons e dá um aspecto mais que misterioso, um aspecto misterioso à paisagem. Como a nossa preparação ainda não é da melhor, né? A gente começa agora por fazer isto com neblina e depois as próximas vezes a gente vai com sol. É. Próximas vezes o sol já está reservado para nós. Há aqui os vestígios que realmente há animais soltos aqui e usam isto como casa de banho. Ok. Porcos. Vai. Eu acho que isto é mais cavalo. Mais cavalo. Se eu apanho um cavalo ainda vou de cavalo. A gente já fala. Segunda carta topográfica, estamos a uma cota de 950 metros, neste caso. 950 metros. Está a ficar mais clarinho. Nós vamos subir até aos 1200. Não sei se vai ser o suficiente para sairmos da nuvem e ver o sol por cima das nuvens, que é sempre uma paisagem espetacular. Mas como já tivemos direito a essa paisagem no avião, não sei se vamos ter direito agora. O caminho continua calmo. A gente tem vindo calmamente a contar anedotas. São alentejantes e papagais. E gajos com burros e coisas assim. Principalmente dos Acos Alentejantes. E pronto, cá vimos. Já ouvimos os calhos das vacas, mas ainda não vimos as vacas. Isto é uma coisa boa, que a gente não vê as vacas. Outra coisa boa também, é que a gente não vê até onde é que é a subida. Mesmo que seja muito grande, a gente vê assim 20 metros de subida e está bom. Só temos que subir 20 metros de cada vez. Está bem? Está bem mal. Pronto, vamos andar mais um bocadinho, o caminho é este que estão a ver, muito bom, eu pensava que fosse pior, possivelmente o que eu tinha visto nos vídeos pior é aquele que está arranjado ali em baixo, foi fixe porque estava preocupado com os ténis dela, já, sujíssimo, coitadinho, e as minhas botinhas também todas sujas, mas pronto, parece que alguém fez a boa ação de dar um jeitinho ali no caminho. E já não é aquela perda estranha que eu vi nos vídeos. A menos que ainda falte isso. Mas está a ficar menos nebulosidade. O que é bom. A gente ver mais paisagem. Embora para ali que é um bocado mais afastado já da Severa. Está tudo a correr bem. As setinhas continuam aqui. Os índios é que ainda não os vimos. Mas se há setas há índios. Bora lá. Estamos a uma cota de 1000 metros, segundo a carta topográfica, claro. Mudou um bocadinho a encosta. Nós vínhamos com a encosta do nosso lado direito, agora passamos. A encosta está do nosso lado esquerdo, o que já passamos a receber aqui uma aragem significativa, está aqui a arrefecer um bocado. Por outro lado, nós vínhamos a transpirar muito e como aquilo estava ali abafado, nós não evaporava a transpiração e o nosso corpo aquecia e não arrefecia. Aqui estamos agora com um bocadinho de frio, mas também isto é tudo pessoal. Vem aqui de manga curta, calções. Está sol, está bom. Está a ficar sol, está a começar o sol a aparecer. Ainda falta-nos de subir 200 metros, a gente está com esperança de ainda ver o sol hoje, nem que seja só um bocadinho.
Agora este ventinho está a arrefecer um bocado, mas tem uma coisa boa porque vai arrefecer o corpo e a transpiração vai diminuir, estamos a perder muita água. O que é bom, porque assim bebo mais água, a ver se a mochila fica mais leve. Que devo, quando comecei tinha para uns 2 litros e meio ainda. Bebedores destes, não queiram, isto é, dá mais trabalho a chupar que a beber água. A gente chupa, chupa isto na saidade. Os da Camelback são melhores. Está a correr bem, estamos animados, certo? Ela está com medo que caia para rebocer abaixo. Anda a pensar assim, ele é que tem o GPS, ele é que tem isto tudo. É só por causa do GPS. Se ele cai, se ele cai, estou tramada. A paisagem, pronto, olha, é o que há. Exposto que é espetacular e prometo que vou voltar, porque eu quero apanhar esta paisagem. Nem que eu venha para aqui, arranjei um hotelzito, até que o dia esteja bonito, até apanhar um dia bom, e quando tiver um dia bom venho fazer os hospitais. Mas pronto, agora, por agora é o que há, o que é bom, porque nós vamos, estamos com atenção a pormenores de coisas que nem sequer íamos ver, se não fosse termos um nevoeiro. Portanto, já perceberam, quando o nevoeiro é bom, sem nevoeiro é bom, dificilmente vão arranjar alguma coisa que a gente vai achar que é mau. Agora vamos baixar aqui um bocadinho, sei que andamos aqui à volta dos 1000 metros de cota, que eu estive a ver na carta, e depois sei que também o ponto mais alto fica aproximadamente a 1200. Portanto, ainda há a hipótese de nós vermos o sol hoje, 200 metros mais acima, não sei. Depende da espessura da nuvem. Só se tivesse um drone é que eu conseguia ver se tínhamos sol. E drone, já agora, drone, Canon, Bimbi, trazíamos tudo. Bem, até já. Está ali um bargarino ali à frente. Agora é que chegamos. Olha, tu. Que alguém achou que realmente os ténis. Portanto, estamos na ruína do hospital. Aqui a Nossa Senhora das Promessas. E agora chegou o meio de transporte, que é os cavalinhos. Estão ali ao fundo. Não sei se vê alguma coisa, mas estão ali, eu juro que estão ali cavalos ali ao fundo. Vamos a cavalo? Vamos. Claro. Há para todos. Isto parece estar a abrir um bocadinho, mas não o suficiente. Aqui é que é a zona que pode ser mais perigosa, porque o caminho praticamente desaparece. E temos que nos guiar aqui para estas setinhas. E de uma seta praticamente não se vê a outra. De qualquer forma, se a gente achar que necessita, saca do GPS. Continuar. O sol já começa a dar um ar da sua graça e já se nota bem o quentinho. A subida continua, temos mais de 200 metros para subir. 200 metros não é lineares, é cota. Portanto, até pode ser 1 km ou 2. Já não sei há quantos quilómetros estamos a subir, mas já vou ver. A subida continua, espero que o sol não aqueça muito. Eu só quero sol depois do outro lado. Só depois de quando chegar ao cume é que eu quero o sol. Lá ver se há respeito. É giro ver se aqui a nuvem a passar. Quando estiver lá mais em cima já gravo mais.
Está a subir. Está a aparecer o selinho. Tem bocado, está calor. Vá, faz à velocidade que precisares, não há pressa. Calma. Não estou a reclamar. Tem bocado tinha que pôr o chapéu. Está a ficar calor, a sério. A gente dizia que nas rotas hospitalares é que íamos vestir o polar. É. Ora. E nós? Hã? Nós nada, vem muita gente a filmar. Quanto ao livro de reclamações. Está lá em cima. No próximo hospital é. Pensava que a subida íngreme já tinha ficado para trás, afinal a coisa está a ficar preta. Para vermos que estamos no caminho. Citas amarilas. Farto de setas, não encontro os índios nos cowboys. Os cavalos já vi. Se há índios, não, se há setas e se há cavalos, os índios e os cowboys devem estar perto. Já começa a haver alguma visibilidade. Não! Não anda. É só de fazer gajas, pô. Fogo. A gente a querer incentivar. E nada. Bom, já gravo lá em cima. Quando tiverem dúvidas se na montanha devem trazer ténis ou botas, pensem em caminhos destes. Aqui não há alcatifa. Os ténis partem os pés todos com um percurso deste. É muito, muito agreste para os pés vir ténis com este percurso. Portanto, optem sempre por botas de montanha boas. Porque os vossos pés vão agradecer. E como nós parecemos bons para nós, não faz mal. Até merecemos. A Sónia já ficou pelo caminho. Já ficou lá em baixo. Não sei que horas são, mas nem cola quantos quilómetros vamos. Mas acho que dentro de em breve, pensar num local abrigado, fazemos o nosso lanchinho. Está bonito aqui em cima, finalmente fora das nuvens. Podemos ver a paisagem. Eu não acredito. Acho que os vikings estão ali à frente. Os vikings, não, os nossos amigos da aldeia do Asterix vão ali à frente. Se não são eles, nós temos vários amigos aqui e já pedimos alcunhas a todos, né? E há ali um grupo que vem em modo de acampamento, pesadíssimos, que eu acho que são aqueles que vão ali à frente. E a gente acha que eles são os da aldeia do Asterix, porque só falta carregar o menino, eles carregam tudo. Não sei, acho que são poucos aqueles parceiros da aldeia do Asterix. Vamos continuar. Aqui já temos uma visão sem nuvens, céu limpo. Não sei a cota é que vou, mas pode-se ver. O sol encobriu outra vez. Portanto, estou na cota 1100. Estamos a 1100 metros. Isto já abriu um bocadinho, já voltou a nublar.
Portanto, faltam mais 100 metros para o ponto mais alto. Portanto, na realidade só subimos 4,30 km. Parece muito, mas não, só subimos ainda 4,30 km. Vamos com 10 km de percurso, nós estávamos com 6 quando começou a subida a sério. Estou a falar subida a sério, né? Já na rota dos hospitais, não estou a falar no percurso até aqui. Portanto, há 4,30 km que nós temos vindo a subir assim com bastante inclinação. Já há sol e, como diz a Sónia, parece que estamos no filme do Senhor dos Anéis. Assim, misto de sol, de nevoeiro. Muito bem marcados, a gente tem seta de 20 em 20 metros. O que faz todo o sentido por causa do nevoeiro que costumam ver aqui nesta zona. Nossas sombras, tenho certeza que há sol. E muita bosta no chão. Aqui já há vacas. Aqui há vacas. Há vaquinhas. Chandalas, eu não sei criar. Não sei se no vídeo dá para ver, mas eu daqui vejo três setas. 20 em 20 metros tem uma setinha. Mas é para aí 30 metros. Mas pronto. O chão é fofinho, muito bom de caminhar, muito bom para os pés. Muitos malucos iriam adorar andar aqui descalço, quando não temos pedra, claro. Esta relvinha era muito fofinha. Já se vê ali as montanhas, as nuvens lá embaixo. Isto é uma imagem linda. Somos uns privilegiados por ter estar aqui. Um dia lindo de sol, as nuvens lá embaixo, onde nós vimos. É aqui uma guerra entre a nuvem e o sol. Estamos na zona de transição, elas progridem ali ao longo do vale e sobem por aqui acima, e por vezes com o aquecimento, quando chegam cá acima, dissipam-se. Outras vezes conseguem penetrar um bocadinho mais alto, ainda há pouco tempo estava coberto com nuvens. Temos nuvens de um lado e do outro, mas aqui onde estamos está sol e o chapéu afinal sempre fazia falta. Está a correr bem, chegámos quase ao topo, ainda não estamos no topo. O topo possivelmente é ali aquela zona onde se vê aqueles peregrinos que vão agora a subir, mas como foi preciso fazer aqui uma intervenção no pé, parámos aqui um bocadinho. Ela não gosta que eu grave quando ela está a fazer estas coisas. Já sou um tipo que não tem respeito nem para as pessoas. Não há privacidade, não há nada. Isto é para verem que a qualquer altura, quando se tem que parar, para-se e remenda-se o pé. Olha, estás a pôr esses pensos porquê? Tenho ali pensos a sério. Eu sei, eu tenho pensos a sério para ali. Ah, okay. Isto é de boa. Tá. Pode parar, se faz favor, obrigado. Vamos parar para a senhora, não vamos querer que vejam ela com o penso na mão.